porque o André não dá pra ver muito bem não. Mas ele vai chutar a fogueira. Vamos ver o que vai virar, né? Chuta aí, André. Nossa senhora, tira de novo. Rapaz, não é muito bom na cabeça não. Já era. Sobrou mais nada da fogueira, como vocês podem ver. A madeira tá toda em pedaços. Quer dizer, só tem a brasa, né? Quero ver como você vai acender isso aí depois.